posso, Dionísio. Se eu contar, ela vai me proibir de fazer o que eu mais amo, que eu sonho desde pequena. Deixa ela pensar que eu tô no balé. Ah, eu não tô ouvindo isso, amigo. Você esqueceu? E aí, tudo bem? Ai. Ih, o que você tá fazendo aqui, Bia? Treino agora à noite é só pra quem vai competir. Tô falando que vai dar problema. Imagina se o Tarantino fala que... Amiga, mas se você e o Tarantino escondem o papinho pela internet, por que vocês não partem logo pra real? Que real? Minha mãe tá muito preocupada com o Rafael. Ele virou tipo um filho pra ela, sabe? Uhum. Ai, não acho que eu tenho. Pega aí na minha bolsa. Você se inscreveu pro campeonato estadual? Por que você não me contou? Eu ia te contar, é que eu esqueci. Tem jornalismo aqui também? Yes. Isaac, fala logo. O que, que o diretor da equipe italiana aqui? Gente, eu reuni todo mundo aqui porque eu tenho uma notícia sensacional pra dar pra vocês. Bia Romantini. Ué, você acha isso ruim, Dionísio?